could you be the one to call when I lose control? Mas não dou pra você. De irmãos, check. Quem é mais engraçado? Quem é mais reclamão? Quem é mais mimado? Quem é mais artístico? Quem tem o melhor gosto musical? Eu já, eu nunca. Eu já na mesma festa beijou três. Eu nunca. Eu já pegou o amigo do ex. Eu nunca. Eu já presta o que já fez um fake. Eu nunca. Eu já namorou dois de uma vez. Eu nunca. Eu já ficou louco e deu PT.